fazer uma açãozinha diferente para vocês. Vou colocar para três públicos. S10, primeiro aí, ó, S10, com suspensão a rodas aro 24 e lotada de som. Olha. Se liga no motor de Chevette. Ou 100 mil no Pix. É você que escolhe. Pera aí. Vem comigo. Aí, meu parceiro, meus parceiros. Cheguemos. Tem que vir pra baixo esses pés das carretas aí, ó. Pra desengatar, hein? Galera, vou buscar aqui essa carga pra jogar aqui, ó. Por causa da loja do GFM ali. Até pra tirar um pouco de poeira aí também. Lojinha do GFM ali, ó. O cara parou a carreta bem na porta, velho. Não. Olha lá. Vou mostrar pra vocês aí mais uma vez aí. Lembrando, hein, galera? Mais uma vez aí. Vocês não esqueçam aí da nossa açãozinha. Início do mês agora vai ter o resultado do sorteio. Aí. Lojinha, galera. Gracinha. Hã? Olha aí, patinete. Olha lá, patinete prata. Aí. Pagada com essas rodas aí pra vender também, rodaram 20. Suja, como sempre, os treineiros é tudo sujo. Geladeira, ETzinho, geladeira da Rente. É isso aí, galera. Então amanhã nós vamos esparramar aqui. O Thiago ajeitar o caminhão. Aí, galera, sempre tô fazendo indicação pra vocês também no início do vídeo aí. Sobre a Blesner, proteção veicular. Caminhão é de um amigo meu, do Carmo Paranaíba. Na verdade, tem dois de jeito aí. Motorista dele deitou o caminhão. Brunão da Blesner entrou em contato comigo, que ia trazer o caminhão pra cá pra vir da vistoria. Já ajeitei aqui pra guardar ele aqui, ó, que não tem perigo. Pra vir da vistoria pra ele estar arrumando aí. Nosso parceiro aí, lembrando que quem for seguidor nosso tem desconto. E é isso aí, ó. Igual aconteceu com o meu preto aquela vez, aconteceu com o dele. Felizmente só não acontece com quem não tem, né? Graças a Deus o motorista tá bem. Trocar a gabine e botar pra correr de novo. Estragou pouco. Gabine troca, né? Gabine não é... Troca de... Tira a gabine de cima, veste outra e pronto, e mete o pau. Trocar a gabine e uma roda de alumínio e pau daí. Tá aí então, galera. Educação. Depois eu vou levar ela pro Santos pedir de novo pra gente colocar mais umas molas na traseira aí. Colocar mais umas molas na primeira, que eu achei que a primeira ficou reta em vista da segunda. Eu acho que essa coluninha aqui, ela tem que acompanhar uma na outra. E vamos colocar... A outra eu coloquei 45 molas grossa, a outra que eu tô fazendo. E essa aqui ficou com 40 molas finas, com só 4 molas mestre. A outra ficou com 5 molas mestre. E galera, acabei de passar nos guardas aqui, chegando em Patos. Esse parando ali, e eu passo com a rodocação, bora dessa. Aqui só pode rodar até 6, né? Que não é preço duplo. Então bora, marcha, galera. Agradecer a cada um de vocês aí. Mais uma vez aí, lembrar vocês aí da nossa sessãozinha. Corre no link aí na descrição do vídeo. Participa, que início do mês eu vou entregar pra alguém. Pode ser você, um dos prêmios. E aí, Toias? Fala mais aí. Pode nem contar pro povo que nós acho que tá com mais de 100 mil quilos bruto. Tem que subir em cima pra arrastar a enxada pra ver se dá pra pegar. Você tá doido. Aí. Mais de 100 mil quilos bruto, galera. Mas tá bom, bora. É os guri, chama. Bora se jogar no mundo, hein? Vai puxar pra frente comer. Ah. Não, mas aí. É que a puxa só um pouquinho, viu? Senão não vai não. Ah. Ah. Tá, filho, peraí.
Olha, cara, assustei. Essa desce rápido. Ó. Tchau. Aí eu disse uma carradinha, hein, Matheus? Eu tava dando pra em tudo. Tá descendo mais, ó. Eu vou trazer em duas viagens, não só numa. Ó. Tá cheio ainda. Tu é doido. É. Aí eu disse uma carradinha. Acabou. Você tá doido. Ai, amigo. Tá esparramando essa carrada já, ó. Ó, tem que falar com a garota preta aí, jogar mais pra lá. Essa que tá atrás, ó. Pra pegar mais dessa da frente. A Joana pegando poeira. Oh, meu Deus. Aí, rapaziada, então bora finalizar o videozinho aí, ó. A porta da loja, como é que ficou? Aí os trem aí depois de esparramado. Aí, o tanque melhorou. Chama. Fechou, toma. Então é isso aí, ó. Agradecer cada um que assistiu o videozinho aí. Bora agora organizar os trem pra ir pro evento de socorro. O Chevetão ir lá, levar lá pro PO pra lavar. Bora. É os guris.